Sabia que o número de separações aumentou nessa pandemia porque os casais deixaram de ficar 12 para ficar 24 horas juntos? Nenhum relacionamento sobrevive a isso. Catarina, mãe, amiga que mora comigo. A gente tá numa pandemia, você tem que demonstrar o mínimo de preocupação. Tá bom, senhorita certinha. Não, Bia, não. Bia, não faz isso. Por favor, não faz isso. Mas e agora? Agora o quê? Eu te olho nos olhos. Ou não? Nada, nada que restou de nós sobra pra ficarmos sós, mesmo sem tempo pra mim. Você tinha razão, Kate. É possível um relacionamento dar certo ficando 24 horas juntas. Não devia ser assim. Temos tanto pra viver. Enfim, será.